Peças do meu molde e eu vou deixar esse esquema de modelagem no blog. Então é só acessar a descrição do vídeo que vai ter todo o esquema de modelagem pra vocês. Então aqui eu já tenho o modelo pronto. Eu usei aqui a técnica de matela seca, eu já ensinei aqui no canal quando eu fiz a capa de máquina de costura. Aqui eu tenho a opção de colocar um bolso. E olha que composição linda desses dois tricolines. Aqui nesse caso eu fiz a alça fixa, mas você pode fazer a alcinha regulável. E dentro ela é toda forrada de TNT. Você pode usar o próprio tecido de tricoline, pode usar filet, pode usar cetim. Enfim, fica a seu critério para fazer o forrinho e deixar a sua peça bem limpinha por dentro. Como eu falei, eu usei essa técnica aqui de matela C, que é essas costuras aqui formando essas casinhas de abelha. Mas para ter uma segunda opção, aqui no vídeo eu vou fazer o quilting livre para mostrar para vocês uma segunda opção de textura. Aqui eu tenho o acabamento em roloté, que é como se fosse aquele vivo de bolsa mesmo. Eu já fiz esse acabamento no kit berço. Então é isso, vamos lá então para o nosso tutorial de hoje. Bom, para o nosso modelo aqui do vídeo, eu escolhi essas duas estampas. São dois tricolines 100% algodão que chegaram lá da Fox Textil. Já mostrei todas as estampas que chegaram de lá, então o vídeo vai estar linkado aí pra vocês. É só você eleger duas cores, um tecido que seja a peça principal e o outro para ser o forro e os acabamentos. Vou usar essa estampa chevron, que tá muito em alta também, que é como se fosse uma escaminha de peixe. Vou usar para fazer o bolso, o roloté e alguns acabamentos. Então, zíper pro bolso, zíper de 40 centímetros pra peça principal. Vou usar aqui o meu cordão de roloté, que é essa tirinha de corda mesmo, que eu usei lá no kit berço. Vou fazer ele forrado com o tecido. Para o forro dessa peça, eu também vou usar TNT. E aqui eu tenho algumas opções de materiais para a gente trabalhar a textura e o enchimento da peça. Eu usei acrilon para fazer o trabalho de matela C aqui nessa mochilinha anterior que eu mostrei para vocês, porque ele vai deixar fofinho. E aqui a gente compra mesmo a metro, tá vendo? Ó? Você pode comprar como acrilon ou manta acrílica. Como eu vou fazer o quilt livre, eu prefiro usar a manta R1 ou R2, que ela já me dá mais firmeza na hora de quiltar. Então, a manta R é de resina, 1 é porque só tem de um lado e R2 é porque tem resina dos dois lados. Aqui eu tenho R1, só tem de um lado, então vocês podem ver que aqui é mais grossinho, que é onde vai colar no tecido, e o outro lado é mais peludinho. E a gente faz essa colagem com o ferro. Eu tenho esse material aqui que eu não sei dizer pra vocês o nome, mas é como se fosse uma espuminha bem fininha. É como se fosse uma espuma, tá vendo? Ela é bem fininha. E como eu tenho esse material aqui, eu vou usar pra deixar mais fofinha a minha peça. Então, se vocês souberem o nome desse material aqui, vocês me falem, ó. Quando a gente rasga, não dá pra rasgar, tá vendo? Então, se vocês souberem o nome, deixa aqui nos comentários pra mim, por favor. Atrás ele tem um revestimento de tecido bem fininho. Então eu vou iniciar com o corte do meu tecido principal. Aqui eu tenho a lateral do meu tecido, onde tem esse acabamento todo desfiadinho. Vou dobrar direito com direito. Vou cortar essa peça aqui, que é minha parte da frente e de trás da mochila. É toda a estrutura, o corpinho da mochila. Vou cortar ela duas vezes. E lembrando que eu vou precisar acrescentar margem de costura de 1 centímetro. Então eu vou posicionar aqui e riscar por fora do meu molde. Você também pode fazer esse modelinho quadrado, tá? Aqui no molde tem uma marcação. Aqui no meu molde tem uma marcação onde eu preciso colocar um pique, que é onde vai começar e terminar o meu zíper e iniciar a parte da lateral da peça. Aqui eu vou medir a circunferência total. De um pique ao outro, eu tenho 74 centímetros, então vou cortar uma tira de 75 centímetros por 7 de largura. Então, na dobra, eu tenho 37,5 centímetros. Posso cortar uma vez na dobra, sempre com 7 centímetros de largura. Aqui eu tenho a minha peça onde vai entrar o zíper. Essa largura aqui tem que ter a metade da largura dessa lateral, que são essas duas pecinhas aqui onde vai entrar o zíper. E ela tem que ter a metade do valor da lateral, porque aqui embaixo elas vão se encontrar. Então é como se fosse uma tira só. Então eu vou cortar aqui duas vezes o tamanho da minha abertura por 3 centímetros de largura. Então, eu tô aqui na minha dobra do tecido. Se eu tenho 70 centímetros de comprimento, eu posso colocar 35 na dobra e cortar duas vezes. Agora, aqui no meu segundo tecido, eu tô cortando a peça do meu bolso
uma vez no tecido, com margem de costura de 1 centímetro em todo o redor. E eu preciso colocar duas peças nesse mesmo tamanho das laterais e mais duas no tamanho maior, para poder a gente fazer esse acabamento de costura aqui. Então eu vou cortar duas tiras, tendo esse mesmo tamanho aqui, também com 3 centímetros cada uma. Nesse tecido também eu vou cortar a tirinha que vai fazer o acabamento em roloté em todo o contorno da minha bolsa. Então eu vou medir aqui todo o contorno da peça. Eu tenho 104 centímetros aqui com um pouquinho de folga. Então eu vou pegar metade dessa medida e vou cortar na dobra uma tira de 52 centímetros por 4 de largura. E para finalizar com a alcinha superior, uma tira de 12 centímetros por 5. Depois de cortar os tecidos, eu vou começar o corte aqui nos materiais de enchimento. Então eu tenho aqui a minha manta R1 e eu vou cortar ela uma vez na parte principal aqui do corpo da minha peça, que vai ser a frente onde eu vou quiltar. Então na verdade eu vou posicionar aqui e eu quero mesmo que ela fique maiorzinha, depois eu corto o excesso. Só vou tirar aqui as bandas que sobraram muito grandes, mas nada muito certinho. E vou passar o ferro bem quente para poder colar. Também vou quiltar o bolso, então eu também vou posicionar aqui na minha manta, vou tirar o excesso e vou passar ferro. Aqui no meu material de enchimento, para poder dar também uma estrutura, eu vou cortar também uma vez aqui na minha peça principal, que vai ficar para frente. Então eu vou deixar assim. Vou cortar por fora, tá, gente? Depois eu tiro o excesso. Então, na verdade, eu vou colocar isso aqui na peça da frente, na hora de quiltar. A minha manta, ela vai ficar entre essas duas peças aqui. A gente coloca um tecido também de algodão por cima, para a resina não colar no ferro. E vai pressionando. Vou usar o calcador de quilting livre, que eu já mostrei no canal, esse aqui. Para isso eu preciso remover a minha sapatilha, também a haste fixa. Também preciso isolar os dentes da minha máquina usando essa plaquinha aqui. Então aqui, antes de iniciar o trabalho de quilting, eu vou juntar a parte desse material aqui, esse colchãozinho, para fazer um sanduíche do meu tecido, da manta e daqui desse material. Você pode até fazer com o tecido mesmo, tá? Então eu vou juntar bem certinho aqui, tá? Então eu vou prender isso aqui com aliavos à mão, para minha peça não correr. Eu ter as minhas três peças bem direitinho aqui na hora de quiltar. Agora, já com a minha peça toda alinhavada, vou começar do centro para fora, fazer o meu trabalho de quilt livre. Se você não sabe como faz, eu vou deixar um link aí para vocês de um vídeo que eu expliquei direitinho. Agora que eu fiz toda a textura aqui nas minhas duas peças, da parte da frente e do bolso, eu vou cortar o excesso da manta que ficou aqui pra fora. Tenho aqui a peça do meu bolso já refilado. Coloquei aqui um TNT para fazer o forrinho e fazer o acabamento da parte interna do meu bolso. Vou pegar uma tira que tem a mesma medida da parte superior do meu bolso, com 3 centímetros de largura. Pego o meu zíper, coloco direito com direito e vou passar uma costura aqui. Depois eu vou abrir, colocar o direito desse tecido aqui em cima e costurar aqui para eu poder ter o meu zíper aqui entre essas duas peças. Aqui eu corto o excesso do zíper e deixo o meu bolso alinhadinho. Agora eu tenho as partes das minhas laterais, coloco direito com direito e passo uma costura aqui. Abrindo aqui, o meu zíper já está colocado, se você quiser também pode pespontar aqui, mas eu não vou fazer. Agora tem aqui a base, vou colocar direito com direito, tá um pouquinho desfiado porque eu já desmanchei a costura. Mas agora é só passar uma costura reta aqui.
Cortei aqui uma camada de TNT para fazer o forro, esconder tudo isso daqui. E aí eu vou fazer uma costura de segurança em volta. Aqui na parte do zíper, como eu coloquei um forrinho aqui, eu não quero que meu bolso fique aqui, eu quero que ele fique aqui. Então eu vou fazer uma costura aqui, bem no contorno do zíper. Agora aqui dentro, é só abrir aqui. Por aqui eu posso tirar o excesso para não ficar aparecendo do outro lado. Então, ó, ficou bem limpinho aqui, tá vendo? Agora sim eu vou posicionar aqui onde eu quero que ele fique, na parte da frente da minha bolsa. Vou alfinetar todo o contorno para depois passar uma costura reta. Agora é hora de colocar o roloté no contorno de toda a frente da bolsa. Então eu tenho aqui a tira do mesmo tecido do bolso e aquela cordinha que eu mostrei pra vocês no início. Vou iniciar pela base aqui no meio e vou alfinetar tudinho. Pronto, alfinetei todo o contorno aqui da minha frente. Agora eu vou unir as duas bandinhas aqui do meu tecido que vai ficar na base. Então vou fazer uma costura reta aqui para fechar essa tira. Pronto, fechei, vou abrir a costura e vou fechar novamente aqui, deixando na posição. Para poder costurar tudo isso daqui, eu vou precisar da sapatilha de zíper comum, porque eu vou conseguir deixar a minha agulha bem próximo ao meu tecido. Então eu vou trocar aqui o meu calcador e vou costurar bem rente a cordinha que tá na parte de dentro da tira. Se você estiver trabalhando com a máquina industrial, o ideal é você usar esse calcador aqui, que é de um pé só, que vai fazer a mesma função, vai deixar a agulha rente aqui à cordinha. Bem aqui onde é a quina, eu preciso dar um pique para poder fazer uma virada perfeita. Agora é hora da gente pregar o zíper nessa parte aqui superior. Tem aqui as minhas duas tiras do meu tecido principal, onde eu vou encaixar aqui o meu zíper comum. Vou encontrar aqui o centro da minha peça e vou fazer um pique aqui, que vai me direcionar na hora de posicionar aqui. Então primeiro eu vou posicionar dessa forma aqui e vou fazer igual eu fiz no bolso. Vou virar pra cá. E vou passar uma costura aqui usando o calcador de zíper. Costurei aqui de um lado, agora eu vou vir pegar o meu zíper e virar por cima da outra banda. Costurar aqui na pontinha também. Agora que eu tenho aqui o meu zíper bem presinho, eu vou também fazer uma costura com o pesponto bem rente à borda de montagem. Finalizei aqui a montagem do meu zíper, marquei o meio da minha tira, que eu vou casar com aqui o pique que eu dei na minha peça. Então vou colocar aqui direito com direito e vou alfinetar junto com a pontinha da tira do roloté. Então vou costurar tudo junto. E novamente eu vou usar o calcador de zíper invisível para eu pegar bem na bordinha do meu roloté. Então eu vou contornar isso daqui, tendo o cuidado de botar o puxador da esquerda para a direita. Pronto, tenho aqui o meu zíper costurado, então eu já tenho aqui, olha, a parte superior da minha peça pronta. Agora aqui nas laterais eu vou encaixar aqui a minha peça. Então a importância dessas duas partes aqui no final casarem com essa parte aqui, porque agora a gente vai emendar tudo. E na verdade eu deveria ter feito isso antes. Antes de finalizar essa pontinha aqui, ó, vou soltar só
o finalzinho dos dois lados, porque essa costura aqui, ela já tem que estar feita, essa emenda. 1 centímetro aqui, mais ou menos, de cada lado, e vou aqui unir essas peças. Então, direito com direito, vou passar uma costura aqui. Costurei de um lado, vou vir, já vou alfinetando para poder encontrar certinho a medida lá do outro lado. Quando eu passar a costura aqui no meu calcador de zíper, eu também vou ter que dar um pique, igual na hora que eu preguei o rolotê, tá? Para ficar um acabamento bem bonito. Pronto, chegando aqui, eu já posso cortar o excesso. Vou fazer a mesma coisa, vou unir direito com direito e costurar. Agora sim, eu posso vir aqui e dar continuidade na minha costura do zíper e fechar todo esse contorno. Pronto, fiz toda a costura, já tenho a minha lateral pronta para poder encaixar aqui a parte de trás da minha bolsa. Só que antes disso, eu vou preparar a minha alça, trocar o meu calcador e voltar pro meu calcador comum. Depois que eu costurei, eu vou revirar essa peça e vou passar ferro para ficar bem esticadinha essas alças. Agora eu vou marcar aqui o topo da peça de trás. Então aqui essa minha pecinha que vai ser a alça de pendurar. Então é só dobrar direito com direito e fechar aqui uma costura reta. Vou revirar. Deixo a parte da costura toda no centro, para que na minha peça fique assim, a parte lisinha para cima. Então vou posicionar dessa forma aqui, aqui no meio, dando 0,5 centímetro do pique. Vou alfinetar do lado e posiciono a minha alça. Posiciono a minha alça assim, nessa posição, que é da forma que ela vai ficar na parte de trás. Só que ao invés de colocar ela retinha, eu coloco ela levemente inclinada pra fora. Mesma coisa do outro lado. E aí eu vou passar uma costura prendendo todas essas pontinhas aqui na parte superior. Essa alça tem um comprimento de 64 centímetros para uma alça fixa. Não vou fazer alça regulável. E aí eu vou posicionar bem aqui, olha, na quina. A pontinha da alça eu posiciono a 1 centímetro da borda. Deixo passar um pouquinho para baixo e vou alfinetar. E aí eu vou passar uma costura, mesma coisa aqui, olha. Vou passar uma costura em todas essas partes para fixar essas pecinhas na minha parte de trás da mochila. Vou centralizar aqui essas alças e prender com alfinete. Ela fica bem presinha aqui nesse centro. Agora é hora de centralizar essa peça aqui. Também vou marcar o meio aqui da barra e vou marcar o meio aqui também. Já tenho o meio marcado aqui de cima. Vou marcar aqui o centro da barra, que aí a gente vai conseguir casar os piques. Então, assim que vai ficar a nossa mochila, vou abrir assim pra baixo e vou casar aqui pique com pique do centro na barra. Vou alfinetar tudo e depois passar uma costura reta. Depois de costurar a peça de trás aqui, eu venho aqui, abro o zíper. Que linda essa combinação, gente. Nossa, ficou lindo. É, ó, tem aqui o rolotê, que dá a estrutura, o meu bolsinho forrado. Posso colocar celular, chave, objetos pequenos. E aqui meu zíper fechadinho. Tenho aqui as duas partes do corpo da mochila no TNT. Vou marcar aqui a altura do meu zíper. Vou fechar aqui nessa parte do de um pique ao outro na parte de baixo. Um pique aqui na parte do centro de cima. E aí eu faço assim, olha. Caso pique com pique. E jogo assim. Porque dessa forma, quando eu revirar, a minha costura vai estar embutida. Então, eu só vou fazer a costura, essa costura aqui, do final do zíper pra cima. Então, eu vou dar um pique aqui nessa folga de costura do finalzinho do zíper, porque é até onde vai entrar aqui. Na folga de costura da montagem do zíper, vai ser onde eu vou costurar o meu forro. Então, ó, aqui do outro lado, onde termina. Aqui eu também vou dar um pique na folga de costura da montagem do zíper para finalizar a costura do meu forro. E aí eu vou fazer desse lado primeiro e depois eu faço do outro. Pronto, fiz aqui a costura. Vou puxar. E quando eu enfiar o meu forro aqui dentro, olha o que, que vai acontecer. Tcharam! Tudo limpinho. Vou fazer a mesma coisa do outro lado.
Então, se eu costurar assim, eu não vou conseguir embutir a minha costura. Então, pela abertura que eu deixei aqui no fundo, eu vou fazer assim, olha. Vou pegar aqui e colocar assim, ó, direito com direito, e vou puxar aqui por dentro. Aqui agora eu vou ter que fazer pela abertura do fundo, mas a primeira parte ali eu consegui fazer com a peça abertinha mesmo. Então, eu caso aqui os piques do centro e vou fazer a mesma coisa, eu vou costurar de um início ao outro do zíper. Eu vou ter que introduzir um pouco a peça aqui, e é por isso que eu tenho que deixar essa abertura no fundo, para poder fazer essa costura e depois revirar novamente a minha peça. Pronto, fiz aqui a minha costura, agora eu vou puxar a peça para poder revirar novamente. E agora aqui no fundo eu dobro 1 centímetro de cada lado e fecho essa abertura aqui com uma costura. Você pode fazer com pontos invisíveis ou a máquina mesmo. Fechei aqui o fundo com uma costura reta. Agora eu termino de introduzir o forro. Ó. E ficou tudo bem limpinho. Fecho o zíper. E depois disso, a nossa mochilinha tá pronta.